E a morta de fome que teve uma brilhante ideia de comprar um ovo de Páscoa de açaí, meu povo. Ô, barriga de gata prenha. Que? E esse ovo aí de açaí que você disse que você comprou? É de açaí, vem dizendo. Será? Que é de açaí, né? Bora, vamos abrir pra nós ver. Só comprei porque disse que era de açaí, né? Dá, vamos ver. Mas eu acho que esses ovos aí que dizem essas coisas, pra mim não tem açaí não. Pra mim aí é o gosto, não é não, morta de fome, não é o gosto não. Gosto de açaí? Pelo preço que eu vi aqui na notificação do celular, minha amiga, isso aí tem que vir açaí dentro mesmo, de verdade. Oi. De verdade mesmo. Bora, vamos ver. Ei, moço, será que tem... Abre aí. Será que tem açaí dentro? Moço, tá normal, por enquanto. Por enquanto tá normal, é. Normal, tá normal. Normal. Olha. Normal. Tá capela. Esse. Olha. E é grandão, né? É. Esse copo parece com a cabeça de minha sogra, olha. Grandão. Bicho parece grande, né? Grande da bexiga. Abre aí pra nós ver logo. Isso é uma mola pra abrir, rapaz, abra logo pra nós ver o que é que tem dentro, demora da bichinha. Tem que abrir um ovo normal. Deixa eu ver. Por e é pra vir doido o ovo? Um ovo normal. O ovo é pra vir doido, se não for normal? Enquanto ovo normal. E aí, mó de fome? Aba logo, aba logo. Meu amigo, aba logo, mó de fome, demora da bexiga. Vá logo, bochecha de hamster. Calma, tem que ser devagar, meu. Devagar, veja aí, mó de fome. Ei, tô vendo alguma coisa aqui. O quê? Tô vendo alguma coisa aí. Eu recheio. Tô vendo alguma coisa aqui já. Vá, abre aí, moto, pra nós ver. Vá. Eita, tá quebrado, aí veio quebrado. Tá bichinho. É o quê, o quê? Deixa eu ver, deixa eu ver. Abre aí. Eita, bicho, moto de fome, viu? Açaí mesmo, é açaí mesmo, é chutou pau dele. Eita, é açaí mesmo, moto de fome. É açaí mesmo. Vá, vá. Eita, bexiga. Tá vendo? Coisa ordenta, tá vendo? Dente de cobra. Tá vendo? Ei, é açaí mesmo. Tá capela. Ei, mano, onde foi que você comprou esse ovo de açaí? Hein? Onde foi que você comprou? Gelou, foi. Virou frozen. Ovo de mercado? Eu nunca tinha visto, não, que tinha ovo de açaí, não, meu povo. É a primeira vez. Quanto ovo desse, mano? Quanto ovo desse? Oxe, povo, ver quanto você gastou do meu bolso, né, minha filha? Eu tenho que ver. Só 20 reais. Só? Oxe, de açaí, só 20 reais? Por que 20 reais? Hã? Por que 20 reais? Porque eu botei o açaí dentro. Olha que filatrona de galinha, morre de fome da bexiga.